Um podcast onde os seus piores pesadelos se tornarão realidade. Existem vários motivos pelos quais as histórias de terror ainda nos atraem tanto. Com o advento da internet, com certeza a forma em que consumimos esse tipo de história foi evoluindo através dos anos. Quando era criança, me criei ouvindo essas estranhas histórias, que mais do que medo, me enchiam de curiosidade por saber mais, por tentar achar uma explicação. Mas à medida em que crescemos, o ceticismo da vida adulta nos começa a abraçar. E a mesquinharia dos que se dizem cultos e alheios a essas histórias de pessoas que consideram ingênuas ou ignorantes acabam por dissuadir e envergonhar quem viveu a vida toda no interior e depois foi conhecer como é a cinza e pálida vida na cidade. É um pouco estranho ter um pé nos dois mundos, ser um pouco do campo e um pouco da cidade. Mas é certo que de alguma forma todos com quem falei sobre esses assuntos demonstraram algum grau de interesse. E toda pessoa, por mais cética que seja, conhece pelo menos uma história estranha que alguém lhe contou e que jamais saiu dos seus pensamentos. Lá no fundo, debaixo dos nossos medos e preocupações da vida diária, existem diversas histórias que dariam um livro, um relato ou até mesmo um filme aterrorizante. Eu certamente tenho várias, e de certa forma, relembrar essas histórias é como fazer uma viagem no tempo. O terror e a estranheza dessas histórias e lendas contadas pelos mais velhos nos trazem uma certa sensação de conforto. E de certa forma, é agradável não ter uma resposta para tudo. Ou você tinha coragem de contestar um relato do seu avô? Contar essas histórias é uma viagem no tempo cheia de nostalgia. É como um grito por não deixar as nossas raízes primordiais morrerem, por não abandonar completamente a inocência e a curiosidade das crianças que um dia fomos. O ceticismo pode ser um conforto, mas também é uma maldição. Pois não ter cultivado essas histórias certamente nos afastou um pouco de alguma amizade lá atrás. Porque se tem algo que une as pessoas, é uma boa história de terror. Uma alma em pena, um avistamento de algo inexplicável, uma luz na distância que parecia não ter origem alguma, uma velha lenda da sua cidade. Com certeza, tudo tem uma origem, e não necessita ter um fim. As histórias se transformam com cada geração que a conta, se renovam e se adaptam aos novos tempos. É verdade que com a internet muita coisa nasceu e morreu. Como as correntes enviadas por e-mail, como alguma história que te ameaçava perseguir caso não compartilhasse com mais pessoas, ou as falecidas creepypastas. Mas sempre de alguma forma, já seja em jogos ou em séries, por mais comerciais que sejam, o sucesso sempre é medido na qualidade de sua história. As lendas, assim como a linguagem, são vivas, se transformam e se adaptam, e são capazes de criar uma viagem no tempo cada vez que as revisitamos. Tudo começou em um belo dia de 1986, em alguma região próxima da fronteira. Lá um pequeno grupo de jovens estava trabalhando em uma fazenda. E como era sexta-feira, decidiram acampar no relento, em uma clareira, antes de partir para suas casas no dia seguinte. Entre eles estava Davi, que havia dado ideia. E assim que todos aceitaram após jantar cedo, ele preparou um mate e se acomodou em uma pequena banqueta inclinada, que ele mesmo havia feito com algumas sobras de madeira.
Gustavo, seu primo, se encarregou de fazer a fogueira, que custou um pouco em acender por causa do vento. E assim que ela pegou, ficou bem perto para assegurar que ela não apagasse. Ao seu lado estava Inácio e Maiara, que eram os únicos ali a não serem parentes. Lá ficaram por horas até chegar até perto da meia-noite. Não se ouvia nada além dos ruídos do campo, os estalos da fogueira e o grupo de jovens a conversar e batalhar com aquele mate lavado. Quando alguns deles começaram a bocejar, Davi deu a ideia de começarem a contar histórias de terror. Inácio, rindo dele, exclamou: "Por favor, Davi, tu sabe que ninguém acredita nisso. Isso são coisas de velhos." Davi, que não estava rindo, respondeu incomodado: "Que coisas de velhos o quê? Aconteceu comigo mesmo, e eu sei que não estou mentindo. Tu está falando que nem os caras da cidade." Maiara, claramente interessada, tentou acalmar os ânimos e pediu para que Davi contasse sua história. Um minuto de silêncio se seguiu. Davi pôs a cuia no chão e, após um longo suspiro, começou a contar a seguinte história. Uma tarde em que me encontrava cuidando da minha irmã menor, no antigo rancho onde nos criamos, nos aconteceu algo difícil de explicar. A casa, como alguns de vocês sabem, fica a alguns quilômetros da cidade mais próxima. E na época, os vizinhos moravam bastante afastados de nós. Naquele dia tudo havia sido normal. Comemos, brincamos e tentamos passar o dia o melhor possível para que passasse mais rápido. E ela não começasse a chorar pedindo pela nossa falecida mãe, que Deus a tenha. Mais tarde, o tempo começou a fechar e decidimos ficar dentro de casa até nosso pai voltar do trabalho. No entardecer, ele ainda não havia chegado. E minha irmã e eu começamos a ficar um pouco ansiosos e com medo de ter que passar a noite sozinhos. De 20 em 20 minutos, a gente ia até a janela que dava para a porteira, que ficava aproximadamente a 300 metros da casa, para verificar se nosso pai já havia chegado. Numa dessas vezes que fomos espiar pela janela, vimos um homem lá na rua, do outro lado da porteira, de pé, olhando em direção à casa. O homem usava um chapéu de aba larga, uma espécie de sobretudo, e ao seu lado havia um vulto pequeno. Não soubemos dizer se era uma mala ou um cachorro sentado. Era bem estranho. Principalmente porque não reconhecemos aquele homem. Ele não se parecia com nenhum de nossos vizinhos, e muito menos era o nosso pai. Então ficamos lá parados, olhando fixamente para aquele homem estranho e esperamos para ver o que ele ia fazer. Ele não mexia nem um músculo e nem deixava de olhar para a casa. E de repente, quando menos esperamos, aquele homem começou a avançar em nossa direção. Mas sem caminhar nem mexer o corpo, ele só se aproximava. Ficamos apavorados quando percebemos que ele simplesmente atravessou a porteira e continuou a avançar em direção à casa. Era impossível de definir seu rosto, ou o que ele trazia a seu lado. Era tudo um borrão. Foi uma gritaria. Minha irmã começou a chorar e eu não conseguia tirar os olhos daquele vulto bizarro. Nunca havia visto nada igual. Quando ele começou a atravessar os arbustos e as plantas que haviam no caminho e estava chegando muito próximo da casa, finalmente a ação voltou ao meu corpo. E em pânico, peguei o braço da minha irmã e corri com ela até o quarto dos nossos pais. Lá ficamos escondidos debaixo da cama e supliquei para ela não fazer barulho. Na nossa cabeça infantil, talvez aquela coisa não havia nos notado. Íamos fingir que não havia ninguém na casa até o nosso pai bater na porta.
Por sorte, ele sempre nos pedia que deixássemos tudo bem trancado. E naquele dia, apesar de termos brincado do lado de fora, havíamos voltado assim que o tempo começou a fechar, e trancamos tudo como ele nos pediu. Aquele homem sinistro não bateu a porta, e se tivesse atravessado a parede, nem sei se estaria aqui para contar essa história, pois é certo que teríamos morrido de medo. Algumas horas depois, o nosso pai chegou em casa. Contamos para ele o que havia ocorrido e ele não pareceu acreditar muito em nós, já que não haviam pisadas nem rastro algum de um visitante. A rua que passava em frente à casa é muito antiga e muitos acidentes ocorreram nela, mas nunca soube ao certo de quem se tratava aquele homem de chapéu que nos visitou aquela tarde. Gustavo, seu primo, ficou pensativo. Maiara disse ter arrepios quando viu aquela história. E Inácio reconheceu que aquilo era de fato muito estranho. Então, apesar do desconforto, Inácio começou a contar a seguinte história. Bem, eu conheço uma história muito velha, velha de verdade. Acredito que é das lendas mais contadas no interior do Uruguai. Se trata da Luz Mala, ou Luz Má no português, mas é também conhecida como Farol de Mandinga ou Farol do Diabo. Trata-se de uma luz verde fantasma que tem várias explicações. E de fato, meu avô já nos contou que viu uma na casa dele, uma vez quando criança. Uma noite, ele viu uma luz em forma de bola pular na altura da cerca que ficava bem afastada da casa. Como ele conhecia a história, ele ficou com medo e só foi investigar o lugar no dia seguinte. Alguns acreditam que essa luz é a alma em pena de alguém que não recebeu a Santa Sepultura. Os mais velhos sempre nos recomendaram que se víssemos uma, deveríamos fazer uma oração e depois morder a bainha do facão. E caso fôssemos atacados ou perseguidos por uma luz má, deveríamos nos defender com o facão, porque as armas de fogo não fazem efeito. Alguns contam que a luz má é a alma de um homem que foi assassinado a facadas depois de uma briga de bar, e teria voltado na forma de luz para se vingar de seu agressor que nunca foi encontrado. Dizem que a luz má é vista principalmente no tempo seco, após o entardecer, e que sempre fica à altura do chão ou 1 metro acima. Ela pode ficar parada no horizonte ou correr a grande velocidade atrás de quem a vê. Alguns acreditam que essas almas penadas procuram se vingar de qualquer um, atraindo com seu brilho no horizonte, e assim desviando os viajantes desavisados do seu caminho. E eles acabam encontrando a morte quando se aproximam demais. Um amigo argentino me contou que na terra dele também se acredita nessa lenda. Mas lá, alguns dizem que no lugar onde as luzes brilham, estão enterrados tesouros valiosos. E que a luz má seria a alma do dono desse tesouro, que permanece por perto para cuidar dos seus bens e afastar qualquer um que queira se aproveitar. Ninguém costuma cavar nos lugares onde a luz má aparece, por medo da superstição de ser perseguido ou morto por ela. Mas alguns poucos corajosos que cavaram nesses locais contam que é preciso ir até a luz e cravar um facão na terra, para no outro dia ir e cavar com cuidado o local. Dizem que é necessário cobrir o rosto com um pano ou um poncho, porque ao cavar nesses locais podem ser libertados gases mortais para o ser humano. Nesses lugares muitas vezes foram encontrados peças de metal, ouro e cerâmica indígena. Como é uma lenda muito conhecida, alguns já tentaram dar uma explicação racional para ela, dizendo que essas luzes são, na verdade, os gases que os corpos dos animais em decomposição desprendem durante o tempo quente, formando uma espécie de luz no horizonte,
alguns chamam de fogo-fato. Mas, para falar a verdade, não tenho certeza se essa explicação faz sentido. Porque a luz má nem sempre fica parada no lugar. O que vocês acham? Davi prontamente respondeu. Seja o que for, eu acredito. Mas nunca teria coragem de me aproximar para saber se tem ou não um tesouro ali, ou um bicho morto. Prefiro ficar que nem o teu avô, bem deitado e só ir ver no dia seguinte. O grupo riu, e Maiara, que havia ouvido a história atentamente sem tirar os olhos da fogueira, começou a narrar a seguinte história. Isso sobre histórias do campo me fez lembrar de uma história antiga que ouvi de pequena. Lá no interior de Montevidéu, na época onde quase tudo era campo, um grupo de trabalhadores havia passado a noite no bar, bebendo e contando histórias. Como já havia ficado tarde e o bar estava prestes a fechar, o grupo comprou mais uma garrafa e continuou a conversa do lado de fora do bar. Lá, quando a bebida já havia soltado suas línguas, os homens começaram a contar histórias sobre sua coragem e bravura. E começaram a comparar seus feitos. Um dos homens, o que estava mais sóbrio, decidiu lançar um desafio, que, segundo ele, ninguém se atreveria a fazer. Aquilo provocou a curiosidade dos seus alterados amigos. O desafio consistia em passar a noite sentado em uma das lápides do cemitério e deixar um facão cravado na terra como prova. Como o velho cemitério se encontrava no caminho, um dos homens, o mais corajoso ou o mais bêbado do grupo, decidiu que seria ele quem provaria ser o mais corajoso de todos. Então, seus colegas o ajudaram a pular a grade do cemitério e foram embora prometendo voltar ao amanhecer para buscá-lo. No dia seguinte, o homem não apareceu. E seus amigos, que devido à bebedeira haviam perdido a hora, não foram buscá-lo como prometido. Perto do meio-dia, ao ouvir que o homem ainda não havia voltado para sua casa, os amigos foram até o velho cemitério da cidade. Lá, sobre uma lápide, encontraram um homem caído, com uma das esquinas do seu grande poncho de lã preso pelo facão que estava cravado no chão. Quando o homem se sentou na lápide e cravou seu facão no escuro, não percebeu que havia prendido junto parte do tecido. Ele deve ter passado horas apavorado pelos sons sinistros da noite e sofrendo os efeitos do álcool. Quando finalmente decidiu se levantar para ir embora e finalizar aquele desafio ridículo, o homem sentiu um violento puxão no seu poncho. E ao insistir, deve ter ocorrido novamente, a ponto do homem, que já estava transtornado pelo medo, pensar que os mortos estavam reclamando sua alma, por ter desrespeitado seu lugar de descanso. O terror daquele homem foi tanto que caiu no chão morto, devido a um ataque cardíaco fulminante. Os jovens riram após esse relato e discutiram se não lhes aconteceria o mesmo caso passassem eles mesmos uma noite sozinhos no cemitério. Gustavo, que havia permanecido quase toda a noite calado, preocupado demais com mexer na fogueira constantemente, em uma falha tentativa de ocultar o seu evidente nervosismo sobre aqueles assuntos, finalmente decidiu quebrar o gelo. E quando o grupo diminuiu o murmúrio, ele coçou a garganta em sinal de que queria começar a falar. Eu não rio dessas coisas. Acho que devemos ter respeito, pois as almas dos falecidos devem permanecer apegados aos lugares favoritos que tinham em vida. Ou talvez fiquem presos onde mais sofreram, e nem mesmo saibam que suas vidas já acabaram. Sempre acreditei que o lugar onde menos devem haver fantasmas são os cemitérios, pois lá não é um lugar onde alguém gostaria de permanecer após a morte. Lá não há nada, mas nas casas dessas pessoas, nos hospitais onde faleceram ou os locais onde ocorreram acidentes, podem ter certeza de que as almas ainda permanecem por lá,
Meu pai sempre me contava sobre os estranhos sons que ouvia desde o entardecer até a madrugada às vezes, quando ele ficava para dormir na antiga fazenda, onde trabalhou boa parte da vida. Lá ele era cozinheiro e encarregado de cuidar do chalé dos patrões. Uma vez ele me disse que estava quase escurecendo e desde a cozinha ele ouviu o som do galope de um cavalo. Ele começou a se preparar para receber os seus companheiros, com um mate ou algo para comer. Mas vários minutos se passaram e não havia nem rastro dos homens. Estranhado pelo silêncio, ele foi até o galpão dos peões, mas não havia ninguém lá. E sequer conseguiu ver as pisadas do cavalo na terra. Então ele voltou para a cozinha, pensando que deveria ter acontecido algum problema com eles no campo. E talvez tivessem enviado um deles para buscar alguma coisa no galpão. 1 hora se passou e ele ouviu os cavalos e as conversas de vários homens vindo do campo. E quando finalmente entraram na cozinha, ele os questionou se tinha ocorrido algo, pois havia ouvido um deles mais cedo. Seus colegas se olharam e falaram que não, e que com certeza tinha se tratado do ferreiro. Como ninguém era conhecido por esse trabalho entre eles, meu pai, que fazia pouco mais de um mês que trabalhava lá, perguntou quem era o ferreiro então. Alguns homens riram e continuaram com suas coisas. E um dos peões mais velhos chamou meu pai de canto e começou a contar sobre a lenda da fazenda. E que o ferreiro, na verdade, era um trabalhador que havia falecido naquele galpão, há muitos anos atrás. E depois do ocorrido, era comum ouvir fortes marteladas em momentos diferentes do dia. E às vezes se ouvia o galopar de seu cavalo ao redor do galpão. O homem disse a meu pai que ele não precisava ter medo, e que normalmente os barulhos cessavam após fazer uma oração. Diziam que aquela fazenda era muito antiga e que passou por muitos donos. Aquela região é conhecida por ter sido lugar de batalhas sangrentas. É incalculável quantos morreram naquelas terras. Com o passar dos anos, meu pai conseguiu ouvir as tais marteladas. Às vezes o som do cavalo, pedras sendo jogadas no telhado à noite enquanto todos estavam dormindo. E às vezes ele até ouviu passos e luzes estranhas pelo chalé dos patrões. Ele dizia que ninguém tinha coragem de entrar naquele chalé. Somente os patrões pareciam não perceber nada quando ficavam lá, ou pelo menos nunca lhe haviam contado nada. Meu pai tinha medo, é claro. Por isso, cada vez que ouvia essas coisas, ele ficava quieto e rezava baixinho até aquilo passar. É assustador se pensarmos no quanto a terra que pisamos tem história. E talvez um dia nós mesmos façamos parte dessas vozes que ficam presas do outro lado. E que ainda tentam de forma desesperada dizer-nos que eles ainda estão aqui. E que devemos respeitá-los e respeitar sua terra. Após esse relato, Gustavo se calou. Seus colegas emudeceram por um certo tempo, perdidos naquelas duras palavras. Ou talvez pensando o que aconteceria se lá também ocorresse alguma coisa do tipo. Após isso, os jovens foram indo deitar sobre os cobertores que haviam levado. Em suas camas improvisadas, estendidos no chão, olhando para as estrelas e perdidos nos pensamentos sobre as velhas histórias contadas aquela noite de verão. Com certeza, aquilo lhes espantou o sono por algumas horas. Elas eram capazes de se aderir às lembranças de todo aquele que as ouça novamente. Se você gostou deste episódio, me ajude a continuar levando este projeto adiante. Não se esqueça de avaliar e me siga no Instagram no @podcast Pesadelos Reais. Inscreva-se no canal Pesadelos Reais no YouTube, pois lá estou postando as versões em vídeo de cada episódio. E se puder, compartilhe o seu próprio relato ou sugestão de tema enviando para o e-mail que está na descrição. Muito obrigada por ouvir até aqui e até o próximo episódio.